eu escolhi esse lugar pra gente fazer nossa cerimônia, porque é um lugar que demonstra a glória de Deus. E você e eu completamos tudo aquilo que ele criou. O mais importante aqui, apesar de lindo, não é o mar, a areia, mas eu e você. Quero colocar essa aliança no seu dedo, dizendo que eu te amo, você é fiel até o fim, como Cristo ama a igreja, dando a sua vida por ela. Me esforçarei todos os dias, porque amor é uma decisão que a gente faz todo dia. Agradeço a Deus por ele ter me ensinado a amar você. Sou muito grata pelo homem que você é e pelo que você se tornou comigo e pelo que eu me tornei graças a você. Espero sempre melhorar, quero sempre melhorar e me empenhar ao máximo para fazer você feliz. Porque esse é o meu maior objetivo. Eu amo você.